Fim de ano, novidade, um ano novo vem aí, eu tô de novo na TV, no Fato Online. Se prepara, você vai ver. Você faz falta pela sua coragem, pela sua personalidade. E eu vou esperar ansiosamente para ver esse retorno. Muito obrigada, Fernanda. Obrigada a você, bem-vinda novamente. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Para você também. Um beijo grande. Um beijo grande. Me vê lá no Fato Online, tá? Vou lá ver.